Então, bom jogo a todos aí. Choco. Draw. É, paisagem infinita vai. Draw. Vou descer uma montanha, pagar um e descer um Teen Street Dodger. Ele tem haste. É, eu pago uma vermelha e ele não pode ser bloqueado esse turno, exceto por criaturas com defende. E como ele tem haste, eu vou bater um no C, Andressa. Começaram. Você? Sim. Draw. Vermelho. Tô passando. Isso aí. Todo mundo de vermelho, assim, assim que é bom. Vermelho. Eu vou. Não é uma montanha, mas tem vermelho, entra virado, ganho de vida, passei. Meus Warhammer eu vou pegar semana que vem, vou dar um pulo em Curitiba. Eu vou pagar dois. Vou fazer uma voz atormentadora. Vou descartar um aprendiz de Breia e vou comprar dois cards. E vou passar o turno. Uhum. Untap. Draw. Vou fazer uma montanha, pagar dois, fazer meu comandante. E aí eu vou bater um no Sais. Voltei pros 40. Exilo o topo aí. Eu? É? É uma temperada pela solidão, encantamento. Tá, como eu não tenho como jogar, fica exilado. E eu passo. Esse Tetsu é o Tetsu novo? É. Ah. Recebi de presente... Da Prime MTG. Passa aí, só isso. É? É, baixei a lâmina. Draw do turno. Isso aqui é bom. Vou... Fechar Takenuma, charco abandonado. Ó, botei em campo mesmo, né? Não usei habilidades. Vou pagar 2 e baixar o Renegado Insurgente, humano samurai 1/3. Ele ganha mais 2, mais 0 para cada outra criatura modificada que eu controlo. Passei. Essa carta aqui eu vou tirar do deck depois. Dalzinho. Passei o Warhammer para torrar em Guerra dos Irmãos. Quero muito Urza. Pode crer. Passei uma a mensagem marota. Pode ir buscar. Ele não pode, né? Tem só dia 7 que é liberado, né? Desculpa, Edu. O que foi? Montanha. Ah, tá. Passou ou vai... Ah, tá. Tô fazendo uma engenheira Uber de tópteros e daí tô passando. Engenheira Uber? As duas criaturas são 3. Untap. Draw. Vou descer uma Smoldering Crater. E aí... Eu vou pagar um e vou atacar o Edu. Vai, vai. Com quê? E aí eu vou atiçar. Deixa eu ver qual que eu vou atiçar. É imbloqueável esse negócio? Não, eu paguei um e ele só pode ser bloqueado por criaturas com Defender. Muito bom. Então eu tomei quanto? Um. Tomou um e eu tô atiçando sua Uber aí. Beleza. Que sacanagem. É Team Street o quê, esse Goblin? Dodger, né? É que de Raven, Ah, sim. Esquivadora da Rua do Estranho. Dá pra colocar o negócio em português ali, onde a gente coloca o Vote 3. Ah, eu esqueço que tem em português agora. É, e tá eu passei. Na... É, Andressa. Sabe se vai vender pack com os dois comandos de guerra? Provavelmente sim. Sou pra venda deles, mas tá somente os unitários. Ah, posso perguntar.
esfera e passei, Rafa. Beleza. Tirei, comprei. Lembra de usar o cupom, hein? Baixar aqui, ó. Uma ilha. E vou botar o Tetsuo em campo. 3-3, ele só funciona equipado, basicamente. Brabo. Por enquanto ele tá suavão. Passei também. Bom, desviro. Draw. Mais uma montanha vermelhinha. Bonito. Pô, não tem um satanás pra fazer aqui, cara. Vou pagar 4. Vou fazer o Daretson. Uhum. Vou pegar um dadinho pequeno. 3. Eu vou, então... subiu o Daret para 5. Vou descartar uma bateria de coelho e vou comprar uma carta. E daí, como não tenho mais nem nada de mana, vou partir para agressão, né? Vou atacar a Fernanda com a minha Uber de top. Não pode. Então eu vou atacar a Andresa, né? Quanto? 1zinho. Pode ir, pode ir. Era só o tapinha mesmo. Um tap. Draw. Vou descer o terreno do turno. Boa tarde, Gui. Usei o bônus da live. 51, boa. 3 e vou descer um Legion Warboss. Ele tem um mentor. Toda vez que essa criatura ataca, eu coloco um counter, um goblinzinho atacando. Mais um na criatura que tá atacando com menor poder. E no início do meu combate, no meu turno, eu coloco um goblin 1/1 com haste e ele ataca se ele tiver apto. Muito bueno. Vamos pro ataque. A tiara dele é a ponta de uma caneta tinteiro. Vamos lá, vamos colocar meu goblin. Deixa eu ver se eu tenho um goblin. Pode dar um goblin, vai qualquer outra coisa. A primeira que eu achar. Que tá tudo zoneado aqui, ó. Um gobo. É um goblin fantasma. E aí eu vou pagar um. Vou atacar o Sais com esse goblin aqui. E vou atacar... Coitada da Andressa. Tá imbloqueável de novo? É. E eu vou atacar o Edu com esse goblinzinho 1/1 aqui. Tá, vou tomar, né? E aí, eu vou atiçar a sua Uber de novo e vou atiçar o comandante do Sais. Eita. Gostei. Volta pra mão, porque eu tô nervoso. E aí eu passo. Gente, meu deck é só de atiçar, tá? Não sei se vocês perceberam. Eu percebi. Yara! Draw. Oh, meu Deus. Ana Yara! Já temos um problema. Eu vou pagar 4 manas. Vou baixar essa pedra aqui de ramp, que ela é 4 e eu viro, gero 3. Eu vou pagar pra gerar 3. E tô baixando o Loxodon Warhammer. É, equipamento. E eu tô passando. Tá bem no brilho o Warhammer. A gente conhece, né? Uhum. Carta bem. É o mais 3 Trample Lightning. Torre do Relicário. Eu vou pagar 2 pra botar a espada do animista. Vou pagar 2 pra equipar o meu comandante. São rampas. Eu vou achar 3 agora que eu vi. Fase de combate. Eu vou dar um Haseg no comandante do Edu. Batendo 4, buscando um terreno, né? Quanto que ele morreu? Batendo 4. Acho que não mata.
Sacanagem, cara. Aí, o que, que eu vou fazer? Como eu não tenho nada de bom pra conjurar da mão, desgraça, vou causar dano igual ao maior valor de mana entre os equipamentos anexado a ele, que é 2. Nesse satanás desse goblin vermelho aí, que dá imbloqueável o defensor aí. Dava pra matar o Brenzo. Dá pra matar o Brenzo. Mas eu, esse aí que tá incomodando. Mata esse satanás de asa aí. Eu vou atrás de uma montanha. Uma montanha? Não, vou atrás de um pântano. Vocês me obrigam a fazer coisas horríveis. Tu que tava enchendo o saco todo mundo até agora? Tá. Mas vocês me obrigam a fazer coisas ruins. Beijo passado. Passou? Porra. Então? Passei muito. Passei vários. Passei muito. Um drawzinho. Porra, olha que draw bonito, cara. Nem é. Bonita essa mana, hein? Botei no Jodazinho. Ui, quem joga de Jodá eu odeio. Não, mas é o Jodá novo. Exatamente. É essa, mas eu nem vi direito ele jogando hoje. É, mas no Arena todo mundo quer jogar histórico Brawl com ele, cara. É. Ah, desisti do Arena faz tempo. Ah, o Areninha, um históricozinho com o Brawl lá, tá massa pra caramba. Nem não dá, instalado. Eles botaram o Alckmin lá no meio, tá tudo cagado. Para, o Alckmin é bom, cara. Ó, tô fazendo aqui uma coisa que acontece muito quando a gente mexe no núcleo dos átomos, que é uma... O gato? Reação em cadeia. Reação em cadeia. Bacana. O gato, gato. Quantas criaturas a gente tem aí? 2. 0. Eu tinha 3. Então 5. São 7 de dano em todo mundo, né? É, ó, vou botar no cemitério, tá? É, em todo mundo criatura ou todo mundo... Todo mundo criatura. Ah, tá. Daí eu vou subir o meu Daretson. Vou descartar uma fonte do micossintetizador e uma montanha. E vou comprar 2. Ah, pô, daí... o Reva, pra ele tá dando global a essa passei. Altura do game, que ele deve ter umas 40 no deck, né? É. É que tava ficando perigoso, né, cara? Daí eu tô só apanhando aqui. O Ketra vai sentar nas tuas cartas. É, então. Ela vai jogar as coisas fora ali. Pode ir, Edu? Pode ir. Untap. Bonitinho. Tchau. Vou baixar uma montanha. Caralho, o dado da Fernanda. Porra. Singela, né? Eu vou pagar 4. Vai nada. Vou descer meu comandante. Oh, que coisa fofa. Olha essa barriga. Ai, meu Deus do céu. E eu passo. Coisa fofa. Tiveram uma mesão com o Edu e viveram o meme do gato gigante atrás de montanha. É o Drauz. Meme. Tá. Eu vou pagar 4 pra castar o Odric, mestre da de Tá. Esse ele é não 3, dá pra ver 4, mesmo. Ele é 3-4 First Strike. E toda vez que ele e outras 3 criaturas atacarem, eu escolho como rola o rolê do combate. Quem defende, quem coisa. Eu vou pagar. Não é nada. Paga não. Vou pagar 3. Pra baixar espada insigne de Valeron. Ele é um equipamento. A criatura equipada recebe +2/+0. Tem vigilância. É um cavaleiro desses outros tipos. E toda vez que ela atacar, eu crio uma ficha de cavaleiro branca 2/2 com vigilância atacando. E eu lembrei que eu não tô. Peguei a ficha de cavaleiro. Muito bem. E eu tô passando.
ou matar meu bichinho sem ele nem atacar, coitado. Deixa eu ver se eu acho uma ficha de cavaleiro fácil. Acho que não. Tá lá do outro lado as fichas de cavaleiro. Pode ir, Sérgio. Já tô indo, na realidade. Desculpa, tô vendo se eu acho as fichas. Vou pagar um e usar chamado ao mundo dos mortos. Devolver criatura alvo preta do cemitério pra mão, Tetsu. Aí eu vou pagar 3 aqui pra pôr uma esfera do comandante e pagar uma de cada cor. Uma de cada cor é o caralho, porque vou matar, né? Pode pagar diferente. Vou fazer assim. E aí agora eu pago 2 pretas. Vou deixar a Kiku, Flor da Noite. 1/1. E ela tem, eu pago 4, viro e uma criatura. A criatura alvo causa dano a si mesma igual ao seu poder. Eita. E foi. Fez ele tematiquinho? Sim, full temática de Kamigawa e dos Umezawa no geral, né? Nossa. Tanto que acabei, né, sacrificando um pouco de power level em detrimento de flavor, né? Tem uma imagem, quando seu gato sobe na mesa durante a partida, tem uma arte de um gato gigante atrás da montanha. Quem sabe se vai ter Megatron? Não sei, parece que era pra sair hoje os outros Transformers. E Shanilda, beleza? Boa tarde. Bom, eu vou fazer o seguinte, vou pagar 2, fazer um Mimikin pra me defender. Molequinho. E vou pagar 1 pra fazer um Talismã do Sol que vai estar suspenso por 3 dias. Sim, senhor. Ok. Melhor e arte daí, do molequinho essa. E daí, deixa eu ver o que eu tenho aqui no meu graveyard. Em meu grave, eu vou fazer o seguinte, cara. Vou descer o meu Darete. Acabei de ver que eu baixei o bloco errado, mas tudo bem. E vou trocar aqui porque eu preciso de terrenos, então vou trazer a fonte do micro-sintetizador. E daí eu busco uma planície e tô passando. Vai ter mais nova hoje. Eu achei a notícia na Star City Games, estava para sair hoje às 16, caramba. Não. Cadê? Tá. Onde está? Isso é muito bom. Vou pagar 2. E vou descer um Dolmen Gate. E aí eu passo. Dolmen Gate é treta. Que isso faz? Eu previno todo combate, todo dano de combate que seria dado às minhas criaturas atacantes. Draw. Atacantes, né? E não toma. É. Tô baixando uma planície. Na verdade, posso voltar? Porque eu esqueci de atacar. Poxa, eu comprei, não. Baixei. Não, tudo bem. Poxa. Pensando aqui. Pagar 3, equipar esse bagulho aqui. Eu já leio as mensagens de vocês na minha vez, tá? O Ketra. Fuja. O escorpião vai te matar. Ó, perdeu a suspensão. Tá em campo agora. Vou... A gata dele ainda é educada. A minha chega metendo a pata, atacando dado lá do outro lado do quarto. É que ela é um bebezinho ainda. Faltou uma. A minha também. Chega! Mas a minha é um bebê mal educado. Vou pagar mais 3.
pra equipar o Luxudon também nele. Oh, Deus, chata, sai, pega outro, ó. Pega esse de gamão. Ó, aqui, ó. Vou pagar 3? Não, não vou pagar 3, não, senão eu vou me fuder. Vou deixar isso aqui de pé mesmo, foda-se. Eu vou bater na Fê, já que ela me bateu primeiro, com o Odric. Ele tá com 5 de ataque, vigilante, first strike. Te atacando, tá. Moço. Daí eu vou, calma. Daí eu vou fazer também, por conta da habilidade do artefato, o cavaleiro, que é um zumbi vigilante aí, 2-2. Tem que bater também? Atacando. É, mas eu escolho outro alvo pra atacar ou ele ataca o mesmo alvo? Porque ele só fala atacando aqui. Então pode escolher. É, se falar atacando, então, não precisa. Tá, então eu vou escolher o Planinauta do Dudu. Tomei quanto? Você tomou 5 e o Planinauta do Dudu 2. Morreu. E eu passei. Ok. Virei. Draw do turno. O que você faz? Tá. Vou botar em campo. Sou Kenzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou pagar 4. Baixar a Reiko e Yamazaki. Atropelar toda vez que um guerreiro que eu controlo ataca sozinho, eu posso conjurar o card de artefato alvo do meu cemitério. Não é o caso. Vou pagar 4 e virar Kiku. Eu vou fazer pro Odric mão mole. Se bate aí. Foi, passei. Desvira, tira um coisa. Pera. Vou responder. Beleza. Eu vou pagar 3 e dar indestrutível pra ele. Olha, aqui é problema. Na verdade, as criaturas que eu controlo ganham indestrutível até o final do turno. Então, foda-se, ganha indestrutível e é isso. Pode ir? Pode ir. Tá, eu vou fazer então, já que tu voltou, também vou voltar. Vou pagar 2, estourar o meu negócio aqui, buscar 2 montanhas. Drauzinho. Montanhas. Caramba, gente, tô com uma mãozinha cocô. Vou fazer o seguinte. Vou pagar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou fazer o Darete. Com 3 eu vou descer para 1. Vou estourar a minha fonte, daí eu busco um terreno para mão. Uhum. E vou trazer Aprendiz de Breia pro campo. E ela vem com um amiguinho. E daí eu tô passando. Untap. Draw. Isso aqui é muito bom. Eu vou pagar 2. Vou descer uma Bloodthirsty Blade. Vou pagar 1. E tô anexando no Odric. Ela dá mais 1, mais 0? Ela dá mais 2, mais 0. E ele tá atiçado. Tá. Deixa eu botar um 2zinho aqui pra lembrar. E aí eu passo, eu atiço só um por turno. Tá. Deixa eu virando. Draw. Tá, vou guardar você pra depois. 2 vermelhas, 2 brancas. Uma genérica flutuando. Eu vou castar a Aurélia. Combate.
Primeira vez que ela vai atacar, então eu vou ganhar uma fase de combate adicional. Eu vou atacar com a Aurélia, a moça, com o Odric. Quanto que é esse samurai estiloso de Kamigawa, Rafa? A bunda dele? 3-3. Tava mutado. 3-3, tá. Com o Odric, eu vou virar só pra... Tá? É tudo vigilante. Com o Odric, vou atacar o zumbi e vai fazer... Que não é bem um zumbi, é o cavaleiro vigilante. E eu vou pegar mais uma ficha, porque como o Odric tá atacando, também vai ter mais um cavaleiro atacando. Daí eu tenho... três criaturas além do Odric, eu vou escolher como é que vai funcionar o combate. Essas duas fichas vão pro Twin. Uma das fichas de cavaleiro vai ser bloqueada no Tóptero. A outra vai direto 2 no Darete. O 6 vai ser obrigado a bloquear o Odric tá 5, 6, 7 com o samuraizinho dele. E a Fernanda caiu. Eu vou atacar de novo com todo mundo. Né? Vou fingir que eu virei aqui. Levou 3, Fê. Já tomei. Tá, eu vou fazer mais uma ficha de cavaleiro, só que dessa vez... um dos cavaleiros, o Grenzo, vai ser obrigado a bloquear. Tá. 2-2, eles vão morrer. O Odric vai passar direto no 6. Os outros dois zumbizinhos... esse rolezinho da Bré 3-2? É. Tá, um 2, deles 3. Vai morrer, o outro vai passar. E a Aurélia vai de novo na menina moça. Pra quanto que eu tomo aí no total? Você tomou 2. Você contou do primeiro? Não, o primeiro você bloqueou com o top. Você tomou 2 só. Beleza. O 6 vai tomar 7. 7? É, o outro que tá 7. Ah, por causa da espada do Fernando. Por causa da espada do Fernando. E a Fê só tomou 3 de novo da Aurélia, 6 de comandante. E é isso. Pode ir, Sex. Se quiser matar o outro aqui, tá justo. Tá? Acho que vai ter que ser. Mata o Odric. Tá, morreu. Vou apagar diferente as cores. Vou poder pagar 3 e baixar o comando. Repassei. Desvirations. Tira um negócio. Draw. Terreninho. Só deixa eu acender a luz ali, que ficou a noite aqui. Uhum. Eu vou. Caramba, eu tô mal, cara. Não tenho nada pra fazer. Vou pagar 2 aqui. Fazer um elixir. E daí. E daí, vou passar. Não vou fazer nada, não. Antep. Deixa eu ver isso aqui. Vou pagar 1
Andressa, tô equipando sua comandante. Ela tá quanto? É, mais dois, né? Tá. Mais dois. Tá, então ela tá 5-4. E aí, eu vou pagar dois. Vou descer um Insufferable Balladeer. Criatura alvo não pode... Não pode bloquear. E eu vou atiçar essa criatura. Eu atiço o comandante do Rafael. Tam, tam, tam. E eu passo. Tá. Tô desbrando. Draw. Tá. Tá. Caramba, eu não queria fazer isso. Quatro, cinco, seis. Tô baixando o Godo, bandido, senhor da guerra. Ele é 3-3. Quando ele entra no campo de batalha, eu posso procurar no meu grimório um card de equipamento. Eu coloco no campo de batalha. Se eu fizer isso, embaralho meu grimório. Bem-vindo, Gaara. Bem-vindo, Níquel Bruno. Opa, deixa eu rolar de ponta cabeça. Só falta eu ter comprado. Eu vou separar esse daqui porque eu tô com medo de acabar o jogo no próximo turno. Tá, eu acho que eu não... Com aquele outro equipamento aqui. Não, beleza. Vai faltar uma mana. Não vai faltar mana. Tá, eu poderia acabar o jogo no próximo turno, mas eu vou escolher outra coisa. Eu vou pegar essas Seven Boots. Ela entra pro campo. Vou embaralhar. Eu vou responder, pode? Pode. Eu vou. Mas você respondeu. Mas você respondeu o quê? O tutor? É, o tutor foi do carinha que entrou, do Godo, né? Do Godo. Entrou um negócio aí, antes de tu equipar qualquer coisa, eu vou fazer uma chuva vulcânica. 2 pontos de dano em toda criatura e cada jogador. Tá, morreu o cavaleiro. Tá, o teu Godo, ele é quanto? 3-3. Tá, então eu vou pagar um de montanha bonita e vou dar um risco do campo das agulhas na cabeça dele. Daí ele é exilado. Exilado, tá. E daí eu passo prioridade. Tá, eu vou pegar outra coisa. Então. Beleza. É só pra não coçar, né? Tá, eu vou equipar a Swift Boots na menina. Ela tem Hexproof. Mais o bagulho da moça. Tá, ela tá 5-4. Tem que bater em alguém sem ser a Fê. Tá, primeira fase de combate, eu vou bater um de cada um, pode ser? Eu vou bater um no 6, na primeira coisa voando. Ela tá batendo 5. E no próximo combate, 5 no Tonin. Beleza? Beleza. Tomado. Não tá, né? Mas... E passei. Tá no passo, eu vou estourar a esfera e comprar uma carta. Ah, isso é bom.
vai ajudar em quase nada. Irei comprei. Vamos lá. Eu vou pagar um. Armadura do comandante. Criatura ganha +3/+3. Tem proteção contra cada cor que não tá na identidade de cor do comandante. Nessa mesa, só os brancos da Andressa. Vou pagar uma azul e vou botar forma aquosa. Não pode ser bloqueada, evidência 1. Pera aí, não dei o draw do turno, só dei o draw da esfera, eu sou manto. Aí eu vou pagar 2, né, e equipar a espada. Espada de combate, eu vou bater 4 na Andressa. 4 comandante, não. É, imbloqueável. Vou dar evidência 1. 1, 2, 3, 4. Se eu tomo controle da criatura, eu tomo controle do que tá anexado a ela também? Sim. Sim. Só que o dono do equipamento pode desequipar, porque quem controla o equipamento é ele. Uhum. Desequipar não, né? Anexar numa outra. Não, só pra saber. Sai daqui. Não, deve vencer um agora, né? Pra baixo. Passei. Desviro tudo. Tiro o último marcador. Carta for free. Draw do turno. Opa! Uma carta legal. Vou pagar 2. 4, 6 para fazer um mecano titã combustível. Uhum. E como eu acho que ninguém tem counter, né? Eu vou escolher o Rafa. Você quatro é branco? Oxe, 4 é branco, você acha? Pode ir. Ah, tá. Até pensei que tinha que counterar mesmo. Não, tem mana aí. Sais, eu compro 3 ou tombo 3 e tu toma dano? O que tu quer? Ah, eu quero que tu escolha, cara. Pode escolher aí. Compra 3, hein? Beleza. Ui, deu sorte, hein? 3 terrenos? É, quase isso. Confio no counter branco, é. Sempre tem. Tem um que você paga. Sim. Uma mana. Paga uma mais. Tem outro que é as permanentes. Volta por olha, eu vou botar uma carta aqui, talvez ofenda a honra das pessoas, mas eu tô aqui pelo Rue. Blood Moon. Ih! Pra mim tá safe. É, pera aí, deixa eu ver uma coisa. Tudo é comum. Só não básica, né? Tudo comum aqui. Ah, não, então enquanto você tá conjurando, eu vou pagar 2 e sacrificar isso aqui. Vou comprar 2. Antes que ela vire uma montanha. Montanhosa. Ela viraria uma montanha e perderia todo o resto? Isso. Ela vira só uma montanha. E daí? Daí eu tô passando. Então deixa eu ver o que, que eu tenho aqui, né? Só que nem tem graça. Montanha pra caralho. Eu vou pagar 3 vermelhas. Vou descer. Torcendo pra menina que tá de Boros, que é minha guilda, só que o meu é da pluma. É, eu tenho torcida. É um 4-4. Por enquanto, não, então não vou fazer isso não. Vou descer um Crawl Space. Isso faz. Só 2 criaturas podem me atacar por turno.
Por combate, né? Não é por turno, não. E aí eu passo. Não, vou passar, não. Vou baixar um bichinho. Vou baixar um Immobilizer Eldrazer. Ele... Eu pago duas e uma incolor. Não tem jeito de eu pagar incolor. Cada criatura com a toughness maior que o poder não pode bloquear este turno. Posso? Pode. Caramba, minha boca tá muito estranha, velho. Ah, eu vou levar a mesa pra me acostumar com isso. Draw. Nossa, achei um pelo de gato aqui. Não. Tá. Eu vou jogar sorte grande. Eu vou tentar fazer. Eu sei lá. Vamos lá. Três. Vermelho. Mais uma aqui. Seis. É isso. Seis. Eu tô castando massa meteórica. Ela tem cascade. Cascade vai ser 5. Bom. Você acha que é do Warhammer? Hã? Massa meteórica. Deixa eu voar. Massa meteórica. Acabei de revelar o bagulho aqui. Vai ser isso mesmo? Foda-se. Ele é um artefato, garras do capitão. A criatura que espada recebe mais um, mais zero. Toda vez que ela atacar, eu coloco no campo de batalha uma ficha de core 1/1. Para equipar é 1. Ah, tudo bem, pode ser. André, eu não entendo o que você fala tanto dos meus decks, não. Só são piores que os meus. Olha, a Aurélia tá boa. A Aurélia eu fiz inspirada no deck da minha chefe. O deck da minha chefe é 1000 vezes pior, porque tem turnos infinitos várias vezes de fazer isso. O meu só tem 1. 2, no caso, porque tem o Godo. Eu vou pagar 1 pra equipar a garras do capitão na Aurélia. Eu vou marcar que ela tá com mais 3. Eu sou obrigada a atacar. E a cada combate eu sou obrigada a atacar? Com ela? Sim. Como é que tá o rolê de comandante de vocês da Aurélia, meninos? Eu acho que eu não tomei dano nenhum dela ainda. Eu esqueci de marcar, mas tomou, eu tomei 5. Tomou 5 do outro turno. Certeza? Uhum, eu bati. Ah, tá, tomei. Teve uma que eu tomei, verdade. Então é só 5-5 vocês. É. Tá, eu vou atacar uma vez o 6. Ela tá batendo 6 agora. E o Toninho, 6 também. Porra. Põe a culpa na Fernanda. Caralho. Você tava batendo só em mim, eu ia fazer o quê? Não, tava batendo sem você. Bati nos meninos várias vezes. Aurélia? 6? Quanto que eu te tirei de dano? 6. 11. Então, oxe. Não da Aurélia. Mas eu dei 7 de dano no coitado, um monte de coisa. Ah, e eu faço um core. Teve mais o Odric lá ainda, mais 7 lá. Tá, eu tenho que fazer 2 cores atacando. Se vocês quiserem bloquear os core. Eu não tenho bloqueio. Core. Eu tenho um titã aqui. Tá. Um core vai no 6 e o outro core vai no coisinho, daí vai morrer, então ficou só um core. Eu não uso os core pra bater nela. Verdade. Os core vai tudo bater em você, Fernando. Os dois core. 1/1. 1/1. Todos. 2 core? 3 core, porque ela coisa duas vezes. Duas criaturas podem me bater. Então, só duas? Tá, duas. Dois core. Saiu o Secret Lair. Que Secret Lair, Gui? Os inscritos podem jogar? Sim, aqui os 3 são todos sub do canal. O meu da pluma eu fiz pelo simples. Quero fichas comunistas. Aí faço uns tokens, uso o Mirror Ring Dragon pra dividir os buffs pra geral.
Mirror Wing Dragon? Deixa eu ver qual que é essa. Mirror Wing Dragon. Se o jogador conjurar uma instantânea feitiço que tenha como alvo ele, dá esse alvo. Ah, bom. Tu passou, Andressa? Passei, moço. Ô, Fernanda, tu não me atiçou agora, né? Não te aticei. Final do turno, bom. Baixar uma montanha. Pagar 6. E vou botar no campo a armadura de argento. Top. Vou mover para a fase de combate e vou bater 4 na Fernanda. Bateu. Aí eu vou buscar um terreno. Eu vou pegar aqui do fundo mesmo para não ter que embaralhar. Vou dar evidência. Só para baixo. Aí eu tenho 2 de dano para dar na cara da Andressa. Tá. Passei. Sai fora. Que bonitinho. Porra. Para de mexer aí. Estilhar do Chibi. Ah, esse aí. Ah, esse aí sim. Qual carta no cemitério? Vou baixar uma montanha. Uhum. Você vai perder essa carta aí, filho. Nossa, Tony, sua mão tá toda arranhada. Meu Deus do céu. Ela é agressiva. Percebi, meu Deus do céu. Sai daí. Tá atrapalhando. Dono de gato, né? Não, é. Tô cheia dos... Tá, deixa eu ver aqui quanto de mana tem. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou atacar. Eu vou atacar Andressa com o meu Mecano Titã, 6-6 iniciativa, e o Rafa, não, Rafa não, e a Fernanda com o meu 2-3, que é topzera. É, não esqueçam que atiçar é o controle do vermelho, hein? É verdade. E daí, eu vou fazer o seguinte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu acho que tem 7 criaturas na mesa, não é? Ou tem 8? Eu tenho 3 bichos aqui. 3? Então 3, 6. Os meus dois. Ah, já tem 8. Vou pagar aqui um vermelho da minha montanha. E vou fazer um 13. Top! 13. 13. Ó, ali, ó. 13 pontos de dano, 13 de dano na cabeça. 13 mesmo, biu! Morreu os bichos. Não, pago 2 e deixo meu comandante indestrutível. Ah, safado! Eu sabia que tu ia fazer isso. Vou pagar 8 para fazer o meu bichão. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele entra com 3. E daí eu vou descer ele para 1. Vou sacrificar esse negócio aqui e vou trazer de volta esse negócio aqui. E vou escolher a Fernanda. Compro 3 ou tu vai tomar dano? Pode comprar 3. Opa, é isso aí. Peligroso. E daí, peligroso. Eu tenho aqui 2 de mana, tô fazendo um vaporzinho aqui, ó. Chaleira. E daí eu passas. Antep. Draw. Vou pagar 3. E tô fazendo um Shine Impetus no comandante do Rafa. Faz o quê? Ganha +2/+2 e tá atiçado. Toda vez que ele ataca, eu crio um tesouro. Tá bom.
Macho. E eu faço. Tá. Não ia reclamar dos terrenos, tava ali. Oh boy. O que deixou indestrutível, Rafa? Teu bicho? Piorou, né? Uma mágica instantânea. Que já foi pro caralho. Tá tirando gás, né? Hã? Tá tirando gás. Tá. 14 horas de viagem. Tá, deixa eu pensar. Eles caralharam tudo aqui. Tá. 3, mais uma vermelha. 4. Tô baixando Frontier Warmonger. É uma humana guerreiro 4-4. Toda vez que uma ou mais criaturas atacam um oponente ou Tuninauta de um oponente meu que ele controla, aquela criatura ganha ameaçante até o final do turno. Eu vou pagar 1 e equipar a botinha, não. Abriu bem, hein? Tem umas coisas legais, cara. Melhor que outra. Deu uma daí eu vou pagar o pior dos últimos anos. É melhor, eu vou pagar 3 e equipar o Loxodon Warhammer na menina também. A menina tá 4, 5, 6, 7. 7/4, Trample, Lifelink e Hexproof. Ah, yeah. Como eu bati muito nos meninos, acho justo. Eu vou te bater 7. Já tomei. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E passei. Geral. Bom. Deixa mais uma montanha. Dando 6 e equipando a armadura. Ninguém se manifestou, vou pra fase de combate. Eu não posso bater na Fernanda, né? Não. Eu vou fazer o seguinte. Vou bater na Andressa, que tá com mais vida. Uhum. Ele tem +2/+2 do meu encantamento, tá? E eu criei o tesouro. Tô batendo 12 na Andressa. Corói. E vou usar a habilidade dele de conjurar uma mágica de custo inferior ao de um equipamento que esteja anexado. Que é Visão Ancestral. Comprar 3 cartas. Epa! Vou pegar um terreno básico. Tô fazendo certo? É virado isso. Obrigado pelo follow, Brusif. Ele vira. Dá abrência a 1 da forma aquosa. Tu pode destruir uma permanente, Sais. Verdade, eu vou destruir o teu martelo loxodonte. Tá. E vou pro pós-combate. No pós-combate, deixa eu ver. Pode não, né? Você é obrigado a destruir, não é? Ver o que é bom de fazer. Por enquanto é nada, viu?
pro pessoal o que, que esse aqui faz, que é aqueles dupla face que eu não lembro. Olha, na atual conjuntura, pode ser até interessante. Ah, não, mas eu vou ficar sem mana. Vou passar, vai. Passei na boa. Passou na boaça. Na moral. A desvirar. Era de canto, na moral, e sossegado. Mais um terreno, né? Porque eu gosto de comprar terreno. Subo 2 o Darete, descarto 2 artefatos e compro 2 cartolas. E daí eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5 e tô fazendo o abraço. Ihá! Meu amigo ganhou um marcador aqui. Esse é aquele novo, né? Então, no início da manutenção, eu exilo o card do topo, eu posso jogá-lo. E no início da manutenção de cada oponente, em vez de comprar, vocês fazem a mesma coisa. E ele tem ítems. E daí... Sai, gata. Bad vibes. Tá viradinho, né, Rafa? Sim, senhor. Então tá indo em ti aí um 6-6. Sim. E tá indo na Fernanda um 4-4. Eu dou um caos warp no teu titã aí. Ui, é embaralha, né? Isso. Embaralha e aí vê o topo. Se for uma permanente, vai pro campo. Vai vir aquele 9-9 lá que, meu amigo... Eu gosto, hein? Caraca. Mas como eu sou cagão, vai vir outro terreno. Porra, bem que podia, né? Meu Deus! Caralho. Hugo! Fodeu, Bahia! Valeu! Fodeu, clã! Caraca. É nóis! Já com 4 já. Eu vou pagar 5 então. E vou fazer uma esfera de batalha Mi, né? Porque ele reduz em 2. Tomar no cu, cara. Eu faço aqui um monte de tokenzinhos. Eu vou, cara, pagar aqui, tirar 3, né? E eu vou destruir. O que é mais perigoso aí, que é mais motherfuckers? Que tenha cores, né? Ó, oh, esse equipamento tem cor. Destrói o encantamento da Fê ali, ó. Ah, aquele que tá encantando o Rafa, né? É. Uhum. Eu fico livre pra voar. É, pode ser, esse aí, pode ser. E daí... Tá. E daí eu passei, né? No passe eu vou pagar ruim aqui pra criatura do Rafa. Ai, satanás de garota. Mas a equipe não é no passe não, moça. É, não pode. Eu faço meu turno. Agora isso, no turno pode. Eu exilei uma Starstorm. Starstorm. É global, né? Vou pagar... 2. Vou dar um Tormenting Voice. Bom, será que eu faço isso? Não. Fazer isso não. Vou pagar 3. E dar um Besmirch. Com alvo na criatura do Rafa. Vocês gostaram do meu comandante, hein? Eu vou desvirar ela, vou usar isso daqui como... Ela tá atiçada. Sim. E eu vou bater no Tunizeira com seu comandante. Tá, você tá batendo nele 10. Imbloqueável. Tá. Imbloqueável? Sim, e aí. Tem a forma 4. 10 com os dois que tá ganhando aqui?
Mas vai ter mais 2, então é 12, ó. 12. Mas qual que é a bunda? É 12 barra 10. Ah, então eu não tenho o que fazer, vou tomar, né? Ó, daí tu tem 3 trigger, Fernando. Tu tem vidência 1, tu tem buscar um terreno básico e colocar virado em campo, e tu tem destruir uma permanente qualquer que seja, e aí tem mais o trigger... E tu tem mais o trigger do comandante. O trigger do comandante é: ou tu pode dar 6 de dano em qualquer alvo, que é o mais alto, ou tu pode conjurar qualquer mágica instantânea ou feitiço que custa 6 ou menos. Tá. Muita coisa. Peraí, vamos lá. A gata causando. O gato é o Satanizer. Pronto, matou o Guinho, perdeu a lealdade. Procurei o terreno, aí depois eu faço o quê? Tu tinha evidência que tu já deu, né? Sim. E tu tem o destruir uma permanente. Do jogador. É. É do jogador, pode. Não, destrua a permanente alvo, que é da armadura, né? Já tá de ser outra coisa, hein, sério. Muito bem. Pode destruir, sei lá, o que você quiser, o Huguinho, sei lá. É, o Huguinho é uma boa, né? É bom, bom. Destruir o Huguinho? É, o Huguinho é. O Huguinho é bom. E aí tu tem agora o do comandante, que tu pode escolher entre dar 6 de dano em qualquer alvo ou conjurar alguma coisa da tua mão de graça que custe 6 ou menos. Tem que ser instant ou sorcery ou pode ser qualquer coisa? Deixa eu ver. É, eu acho que não aplica, aplica? Instantâneo e feitiço. Tá. Caraca, que gata. Eu vou castar um Tormenting Voice, vou aqui castar um Bedlam e comprar 2 cartas. Beleza. Acabaram os triggers daí. Beleza. O que que essa carta tá fazendo no deck? E é isso. Ele volta pra mim agora, né? Volta! Ah, tá. Eita, Tui morreu. Sim, ficou com medo. Obviamente, né? Ela pisou no F5. Eu amo gato. Drauzio. Deixa eu perguntar. Você tá com 23 mesmo de vida ou... Sim. Eu tomei o da porradona agora, né? 12. 12. 11. Baixar pra isso. Eu estou prestes a morrer. Por quê? Porque eu tenho 8 de vida. Eu consigo te dar 6 só, já que tô atiçado. Eu vou virar tudo. Nossa. Lá vem. Deixar um incolor de pé. Vou castar a Aurélia. Daí com a incolor eu vou equipar. Queria fazer alguma coisa? Não. Tá, então tá equipada. Ela já tem haste, mas, né? Um hexproof sempre bom. Primaz não, sou o Johnny. É a Oketra. Fase de combate. Só 2 criaturas podem te bater, Fê? Por combate? Bom. Por combate ou noturno? Combate. Tá. Primeira fase de combate. Eu vou bater em você com a Aurélia 3. 3? Deixa eu ver, o Rafa falta quanto pra morrer? Tô bastante. Não, de comandante. Não, falta muito ainda. 16, 17. Não, tô com medo de morrer do menino. Deixa eu pensar. Tá virado, né? Não tem muito o que fazer. Tá, eu vou bater... eu vou morrer, essa, né? Essa violência toda, gente, não bate. Eu vou morrer. Eu vou bater 3 no 6, 4 na Fê com a menina aqui. Três. Tá bom. Falei que eu ia morrer. Daí na segunda fase de combate... Eu vou bater... Tava com 8, 3. Por que tu foi pra 1? Você bateu com a Aurélia?
Não, eu bati com a Aurélia o 6 e bati com a menina 4-4 em você. Isso, tá com 4. Então, só que, como eu tô atacando com mais de uma criatura, os meus oponentes, eles têm menência também, então, whatever. Daí eu tô batendo de novo com a menina na Fê, 4 mais 4 e 3 no Twin. Da Aurélia. 13? Eu falei que a André ia me matar? 3. Entendeu porque pode ser o tempo todo? Tá, e agora eu vou morrer. Tô nervosa. Passou? Passei. Então vamos pro caralho agora. Agora eu vou morrer. Tem neblina? Não, tô sem mana. Ó, tô exilando do topo aqui, ímpeto de vitalidade. Nossa, eu esqueci de exilar do topo. Mas era o terreno, eu baixei, então. Aí vou conjurar, aqui, ó. Botar um pântano em campo. Uma qualquer, uma preta. Meu comandante tem vínculo com a vida e indestrutível agora. Até o final do turno. Mas faz. Mata. Aí, vou pagar mais uma preta, uma qualquer. E vou usar aqui a vida de Toshiro Umezawa. Vou escolher ganhar 2 de vida. Vou mover para a fase de combate. Vou bater na Andressa. 10. Bloqueava. Morri. E vou dar 6 de dano na pinha do Edu. Oh, em quem? Na minha cara? Isso, na sua face. Como eu tava com igual vínculo com a vida, eu ganhei 10 de vida. Pós-combate. Deixa eu ver se eu tenho o que fazer. Dá um raio. Não. É, eu até, tem raio no deck, mas não. Dá um raio. Bom, já que estamos nessa e tá sobrando mana nessa altura do campeonato, vou equipar o outro aqui mesmo. Vai lá, Edu. Vê se tu faz 28 aí. Não tem como, cara. Só se eu comprar uma carta linda, maravilhosa, que foi mais um terreno, obviamente. E daí, então, eu vou subir o Darete. Vou descartar 2 cartas e vou comprar 2. Ah, eu esqueci de exilar. Eu vou exilar... Seria o terreno aqui, só vou comprar mais um, então. Uhum. E agora, resolveu? Pior que não. O teu negócio é imbloqueável, né? É. Indestrutível. Indestrutível, não. Não tem o que fazer, não. Não? Estou a conceder. Bato Jutsu, Dragão Ascendente. Caralho, isso ficou legal. Viu que o deck de hoje foi mais de boa, Rafael? Hoje foi. Mas tava legal, não tava fraco. Tava bom. Tava bom. E, ó, você não se sente feliz de jogar como uma pessoa normal? Eu? É. Eu jogo como uma pessoa normal. Fica assim, poxa vida, olha só como é bom jogar com meus amigos. Eu te contei o que aconteceu na live do tio Vini? Não. Tadinho do tio Vini, velho. Nossa, fiquei triste. Cara, eu tava jogando com eles. Aí o board deles tava muito cheio. Eu dei uma vontade de acroma e depois eu dei uma global. Ninguém nunca mais voltou pro jogo. Nem você? Não, os outros, né? Ah, tá. 3 novos decks. É, os outros. Eu joguei sozinha. Eu nunca vi tanta resposta no deck Orzhov. Eu fiquei, caralho. Ah, Orzhov eu já sei que é o do Satanás por causa do Eran, né? O que que tu fez aí, Edu? Qual que é? Vou fazer. Ah, deixa eu ver, porra. Para, mão. Patas. Tatsunari e Mirku. E esse aqui vai ser um pouco fora da curva. Ó, Mirku, até hoje eu só vi o Panda jogando aqui na live. Eu vou montar um também. E eu tô achei legal. E eu tô fazendo um Ixin Tribal de Annihilator. Um Ixin? É. Caralho, Fernando.